A Associação Nacional das Instituições de Crédito, Financiamento e Investimento, a CREF, realizou na quarta-feira passada o evento Roadshow Acref. O objetivo foi discutir as perspectivas do mercado de crédito e o cenário macroeconômico brasileiro, além de esclarecer dúvidas e ouvir as sugestões, tendo como público-alvo executivos de instituições financeiras do Rio Grande do Sul. O evento ocorreu no Sheraton Hotel, no bairro Moinhos de Vento, em Porto Alegre, e Alexandre Appel esteve lá para conferir. Solange Minassian, gerente-geral do Sheraton Porto Alegre, recebendo aqui, nessa manhã, o evento da CREF, Associação Nacional das Instituições de Crédito, Financiamento e Investimento. Essa área de eventos está em alta aqui no Sheraton, né, Solange? Graças a Deus, já começamos o ano com 100% de ocupação e tendo bastante noção de que a gente está em pleno desenvolvimento, porque esses clientes, essas empresas fazendo eventos conosco, significa que o nosso país está caminhando de vento em popa, né? Então a gente fica bem satisfeito de poder receber essas pessoas, né? Hospedar de alguma forma esse público também e oferecer o nosso produto para compartilhar os ganhos com todo mundo, né? Na última vez que nós estivemos com você nos falou do hotel praticamente bloqueado todo pela FIFA. Continua essa situação? A FIFA liberou alguns apartamentos. Então, no começo do ano, a gente teve aí o assunto da FIFA liberar apartamentos. No nosso caso, como nós somos sede da FIFA e como todo o setor de eventos está bloqueado para eles, ainda não aconteceu esse bloqueio. Porém, por contrato, eles têm até o mês de abril para fazê-lo. Não sei se vai acontecer conosco por essa peculiaridade da equipe de executivos da FIFA estar aqui hospedada conosco. Mas é previsto. Nos outros hotéis eu sei que houve essa movimentação, mas ainda conosco não. Só que o que está acontecendo muito são as reservas de última hora. Então, como agora a gente já tem os jogos definidos, treinadores, equipes estão buscando hospedagem no período desses jogos. Então, a gente acha que vai haver aí uma boa produção de hospedagem em função de eventos que estão sendo marcados pelas empresas em função dos jogos. Então, as empresas estão tentando agregar negócios, né, e compartilhar com a história dos jogos. Eu acho que nós vamos ter um evento, uma época muito feliz na cidade, por conta dessas novas situações que a gente ainda não viveu. Uma alegria revela. Obrigada, viu, meu querido? Obrigada a todos. O Carlos Fagundes, que é diretor da Integral Trust, foi um dos palestrantes do evento da CREF, do Roadshow da CREF aqui em Porto Alegre esta manhã. O que você abordou na tua palestra, Carlos? Bom, nós estamos falando agora de um novo projeto da CREF, que é o Poupa Brasil. O Poupa Brasil é uma estrutura de que um novo serviço que a CREF está passando a disponibilizar para os seus associados e para outras instituições de menor porte, criando uma estrutura de emissão e venda de letras de câmbio numa estrutura eletrônica. E essa nova alternativa de captação via esse novo canal de distribuição, ela vem numa hora muito oportuna, na medida que o Fundo Garantidor de Crédito, que é aquela entidade que garante os depositantes até R$ 250 mil, ampliou de 50 para R$ 250 mil, e o que reforça então a oportunidade da CREF no sentido de disponibilizar aos seus associados esse novo serviço compartilhado de emissão de CDBs e letras de câmbio por processos eletrônicos. Poupa Brasil é o nome. O momento é de oferecer a oportunidade de investimento para o consumidor? Claro, os investidores hoje, principalmente o de menor porte, né, ele precisa ter um processo de diversificação de seus investimentos, no sentido de buscar melhores rentabilidades. E essa é a filosofia do Poupa Brasil. É criar, atender dois lados, os dois lados da moeda. As instituições financeiras, no sentido de captarem recursos junto ao grande público por um processo eletrônico. E, no caso dos investidores, terem mais uma alternativa para investirem seus recursos, muito com a garantia do Fundo Garantidor de Crédito, numa condição de remuneração mais interessante. Bom, para os
executivos de instituições financeiras, enfim. É só procurar a CREF, ela passa todo esse, digamos, esse processo todo de maneira simplificada. É claro, nós estamos agora na fase de implantação do projeto. Ele não está aberto ainda para investidores, mas ele está aberto à adesão de instituições financeiras, associadas ou não à CREF, para entrarem nesse processo que trará grandes benefícios para o setor financeiro nacional. Muito bem, está aí. É o Poupa Brasil sendo administrado pela CREF como uma oportunidade das financeiras oferecerem uma forma de investimento rápida, eficiente e segura para o consumidor final. Parabéns, Fagundes. Muito obrigado, estamos às ordens. O Pancho é o diretor executivo da CREF, Associação Nacional das Instituições de Crédito, Financiamento e Investimento, que tem promovido o roadshow à CREF pelo Brasil. Vocês estão começando esse ano aqui em Porto Alegre. Aonde vocês vão mais, Pancho? Bom, em primeiro lugar, bom dia. É um prazer imenso falar contigo. O roadshow nosso já começou um ano atrás. Este que estamos realizando hoje em Porto Alegre é o segundo em Porto Alegre. É o primeiro de 2014. É o primeiro de 2014, depois o mês que vem nós iremos para Curitiba, depois Brasília, Belo Horizonte, Vitória e por último São Paulo. É a forma de nós levarmos a ACREF, juntamente com os parceiros nossos, CIP, FGC, CETIP, e inclusive sobre o Poupa Brasil, a Integral Trust, estarmos juntos com nossos associados onde eles estão. O momento do setor das instituições financeiras no nosso país. Já soube que o nível de inadimplência caiu, que é um momento positivo. Sim. É isso mesmo, Pancho? Exatamente, um momento positivo, a inadimplência caiu, o crédito está sendo dado e temos caminho tranquilo. Quer dizer, é uma concessão de crédito também mais criteriosa. Hoje as financeiras analisam com mais cuidado a concessão do crédito, não é isso? Não, acho que sempre, com certeza, analisaram com mais cuidado. É mesmo? Exatamente. É claro que, na extensão do prazo, talvez tenha criado alguns problemas, por isso a inadimplência cresceu. Mas sempre elas analisaram com muito cuidado o crédito dado. Como sempre. O fim da redução do IPI dos automóveis, processo gradativo, isso diminuiu a quantidade de financiamentos no setor? Um pouco, mas já voltou ao normal. Não tem problema. Taxa de juro, como é que está isso? Por exemplo, nos cartões de crédito é um absurdo. Essas administradoras, essas bandeiras cobram juros astronômicos no crédito rotativo. As financeiras têm um juro menor. Como é que está essa questão da taxa de juros para o consumidor final? Você sabe que a taxa de juros de financiamento de veículos é uma das mais baixas do mercado. É verdade. Entendeu? Então, não vejo problema nesse aspecto. E o crédito pessoal? É claro que é um pouco mais alto, porque não tem uma garantia real, não é? Mas o nível que as financeiras estão cobrando em termos de taxa de juros de crédito pessoal e principalmente de veículos, que a maior parte dos nossos associados trabalham nessa área, é tranquilo, bastante acessível, tanto é que você vê sempre, cada vez mais, se financiando mais automóveis, a indústria automobilística colocando mais automóveis na praça. Mais modelos novos. Mais modelos novos e, claro, também vamos financiar mais. Como é que está a CREF em São Paulo? Planos para esse ano, além desses eventos maravilhosos, tem o seminário internacional, né? Sim, o Seminário Internacional, muito importante, é o principal evento nosso do ano. E será dia 6 de novembro, após as eleições. E nós já temos palestrantes confirmados. Alexandre Schwartzman, ex-diretor do Banco Central. Temos o professor Barry Nothon, da Universidade de San Diego, da Califórnia. E o principal palestrante internacional será o William Holdes, o que foi o grande negociador da dívida externa brasileira alguns anos atrás, e do Citibank. Citigroup estará conosco em 6 de novembro. Esse ano, um ano atípico, Copa do Mundo, eleições, para o setor, para as financeiras, é um ano positivo? Como é que vocês encaram esse ano? Qual é a expectativa? Sempre boa, independentemente dos momentos que vamos ficar parados, mas o mercado está muito bom, as financeiras estão muito bem capitalizadas, não existe problema nenhum, e a vida continua e vamos continuar financiando, os nossos associados vão continuar financiando e bem. Doutor Érico, está bem? Está ótimo. Que alegria revela. Muito obrigado. E se Deus quiser, vamos estar lá em São Paulo, no Seminário Internacional. Vamos fazer essa cobertura para a TV ACREF e para o Jornal do Consumidor. Assim esperamos, assim esperamos. E, por favor, veja o nosso site, tem muita coisa boa. Olha, preste atenção, o site da ACREF está na tela.
Todos os eventos do ano, são 18 eventos esse ano, estão todos ali? Não, faltam mais 5 que nós já fechamos e até a semana que vem estarão. Iremos realizar este ano 23 eventos. Que maravilha. Para o associado da CREF, são oportunidades imperdíveis, não é isso, Pastor? Sim, como este, né? Que é um evento mais fechado para alguns associados somente desta região. Isso aí é importante. Eu acho que a CREF está cumprindo o seu papel. Oferecer aos seus associados e, claro, também aos não associados, para que se associem, vejam como a CREF está trabalhando, o que ela está apresentando. Uma alegria revê-lo. Muito obrigado. Até a próxima. Estamos com uma das associadas da CREF aqui no Rio Grande do Sul, o Banco Renner, que está sendo representado pela Mariângela Paiva. Você, de que área é do Banco Renner, Mariângela? Sou diretora de Compliance e de Recursos Humanos do Banco Renner. O que você está achando do evento, a importância do Roadshow Acref? O Roadshow da Acref é um evento muito importante para nós, associados, porque é a maneira que tu tem de se aproximar de outros associados, né, e saber todos os produtos que eles estão oferecendo, o que está acontecendo. Então, esse evento é muito importante para os associados, para que a gente possa, então, estar compartilhando ideias, discutindo e sabendo o que está acontecendo dentro da associação da CREF. Como é que está o Banco Renner? O Banco Renner é um sucesso. É um sucesso? Nossa instituição é um sucesso. Me conta. É um banco que já tem 30 anos no mercado, é um banco gaúcho que tem toda uma história, né, da família Renner, e a partir de 2009 tivemos uma associação com o Grupo Record. É um banco que tem dado bons resultados, excelentes resultados, eu diria. Nos últimos 4 anos temos aumentado bastante a nossa rentabilidade, o nosso lucro. É um banco importante para o Rio Grande do Sul. Eu não tenho dúvida disso. Muito se fala, Mariana, na questão do endividamento do consumidor. A reforma do Código de Defesa do Consumidor, que está hoje sendo apreciada novamente pelo Senado, trata da questão do endividado, do superendividamento. Perfil da clientela de vocês, vocês têm alto grau de inadimplência, isso é administrável, a concessão do crédito está mais criteriosa, como é que isso funciona como filosofia do Banco Renner, Mariana? Ah, o Banco Renner, ele é um banco que tem know-how na área de CDC veículos, né? Mais de 90% da nossa carteira. Em relação à inadimplência e provisão, está sob controle, eu diria que é uma inadimplência abaixo do que se apresenta no mercado. Baixa, mais baixo. Mais baixo em relação ao mercado. A provisão também. Temos muito conhecimento de crédito, né? Então, nossa área de crédito ela é muito bem preparada. Utilizamos ferramentas compatíveis e sempre buscando no mercado formas de aprimorar mais ainda nossos critérios de crédito e que isso dá um resultado de uma inadimplência abaixo do mercado. Em relação ao CDC Veículos, temos tido também uma inadimplência muito, eu diria assim, muito abaixo do que a gente tem visto aí, né? Não temos tido problema em relação a isso. Quando eu estava na direção do PROCON do Rio Grande do Sul, muito defendi, ao contrário de alguns outros colegas, diretores de PROCONs de outros estados, o cadastro positivo dos consumidores. Como é que você está vendo o desenvolvimento do cadastro positivo, que ainda é um processo? O cadastro positivo, ele ainda existe em algumas instituições, pelo que a gente tem observado, que não fizeram, não estão participando. A nossa instituição, desde o início, já aderiu. Estamos em processo já de envio das informações, mas essas informações ainda não estão sendo utilizadas, provavelmente. Estão sendo sistematizadas todas? Não. Então, ainda não se dá para ter uma noção do que isso vai resultar. Estamos enviando as informações, mas ainda estamos numa expectativa de que realmente isso vai ter de resultado para o consumidor e para as instituições financeiras em termos de avaliação de crédito ou até de concessão de algum benefício, alguma coisa em relação à situação dele no mercado, né? Me lembro, na época, da ideia do cadastro positivo, quando surgiu, defendida na CREF pelo então presidente Ricardo Malcon, vice-presidente José Arthur Assunção, e nós participamos do lançamento desse projeto
da CREF em São Paulo, havia uma expectativa, isso vão mais de 10 anos, né? E ainda falta um momento para dar um impulso nisso. Eu entendo que isso é fundamental, aquele bom consumidor ter uma taxinha de juros mais baixa, ter um financiamento mais facilitado. Entendo que o cadastro positivo não discrimina, pelo contrário, ele premia o bom pagador. Isso é fundamental, né, Maria? Não, com certeza. A intenção é essa, é premiar o bom pagador. O que realmente acontece é que as coisas demoram muito, né? Então, não se sabe se isso, provavelmente, se isso vai se conseguir usar esse banco de dados de uma forma assim tão rápida como se imaginava. Demorou esses 10 anos que tu falaste, né? E acredito que isso não vai ser algo assim a curto prazo. Embora já esteja sendo enviado essas informações, não sabemos o tempo que isso vai levar para se aproveitar essas informações, né? O cadastro positivo realmente seria para beneficiar o consumidor. Um bom pagador, que nem tu falaste. Tá? Muito bem. Direto aqui do Sheraton Porto Alegre, no Roadshow Acref, para o Jornal do Consumidor, Alexandre Appel.